Senhora Marisol López Trump, é um dia importante e histórico para o país Aruba. De qual histórico? Histórico seguro, porque Aruba está o país anfitrião AUE, para receber a delegação de San Martín, de Parlamento e também de Corsou, caminha com nossa reanudar, reunião de uma forma tripartite, e três partes na bobiça de reino holandês, San Martín, Corsou e Aruba, também junto para nos papi arriba diferente tema importante, que nos tem um interesse para comunicar arriba e para chegar na proposição para o governo, ou também para bobiça para solucionar para eventual problema no Cuportim. Senhor Franco, tanto papi, eu digo, nós vamos viajar entre nós mesmos, sobre um acordo, porque agora o papi há mais de 10 anos. Quizás já que tem o salário para baitar no Parlamento no futuro? Bom, assim, nós temos um candidato ponto de agenda e paper, entre outros, riba parte econômico, também riba parte de relações entre países, riba UNICEF report, riba ensinança, etc. E tudo isso aqui, nós planejamos para 3 dias, esta AUE, manhã e Jaranção. A intenção está para, na final, ter um relato, na final, concreto, com nossa firma, que men ponendo nos firma boa, que men bota baia responsabilizar para a pessoa só de e para o ordem proponendo nos governo. Não? E naturalmente também é importante que nos vai preparar para a seguinte reunião interparlamentar que tem lugar na Juni, na Holanda. Já que não tem meta de certo tratado de lei, não? Começa a reglar para o meio final de ano de 2024, se você me acorda agora para a pessoa. Se tem algum ponto não, que toca documento não, que nos papel e badge bem que proposicionam, mas tem ponto não, também que toca cambio de lei, que se nós vai de acordo que saque unifica com o por bem Antwerp Lans Verordning no Parlamento não para tratar, e também me por bisse não sei só, também proposiciona no governo para executar. É motivo que nós estamos junto, não está para nós ter confrontação, mas para buscar oportunidade não junto. E exemplo disso aqui está, recentemente, nós vamos, por exemplo, Corsou, com a delegação de Ruba, para nós papi arriba Kinderombudsman, Ombudsman, independizar Parlamento, e está tópico não, como por fazer uso de conhecimento e experiência de boa irmã Isla, não? E que nós estamos fazendo isso aqui conjuntamente. Aue, por exemplo, nós acabamos de ter uma reunião com a Baoma Inta, que nós vamos preparar para nós abrir oficialmente agora aqui, e por isso que nesse momento não aqui nós estamos juntos, pois é necessidade agora de sentir, foi basta lunas caba para nós tratar nos tópicos não que é importante para nós da região, não necessariamente está tópico não que toca Holanda, tem que estar nos interessa em que banda, e essa aqui na nossa vai começar a tratar a aula. No final, então, me informa a Holanda de certo desenvolvimento, se quer fazer algo, mirando o pessoal também que isso está a passo de vocês, não? Tem tópico não que nós por regra que vai no mês, e tem tópico não que eu tenho que vai conjuntamente a agenda para a IPCO na junho próximo na Den Haag.